Vizela, além de uma linda cidade próspera, é a cidade onde se começou a prática de um mini golfe aqui em Portugal. É mesmo assim? É mesmo. Antes de mais, seja bem-vindo. Obrigado pela vossa visita. A história do minigolf confunde-se com a história de Vizela. Tudo teve o seu início há cerca de 50 anos, com o antigo campo de minigolf que foi construído neste parque, mas noutro local. E a partir daí foi algo que se entranhou no ADN da terra. Temos inúmeros praticantes de minigolf, inúmeros campeões nacionais, vencedores da Taça de Portugal, que nasceram em Vizela. Inicialmente no campo antigo e desde 2010 aqui no campo municipal Fonseca e Castro, junto às margens do Rio Vizela. Aqui nós conseguimos ver o percurso da Vizel Golf enquanto associação, enquanto clube, chamemos assim. Temos aqui as taças e os troféus que ganhamos em termos individuais e em termos coletivos. A Vizel Golf nasceu em 2010 com a criação deste espaço aqui embaixo, sendo que o mini golf em Vizela tem 50 anos. No passado recente, já neste recinto, organizamos em 2012 a Champions League do minigolf, em que os melhores clubes da Europa estiveram presentes. Em 2016, realizamos duas provas europeias a nível de seleções, o Nations Cup e o European Cup. E esperamos, num futuro próximo, realizar um campeonato do mundo, que é isso que nos falta só para embelezar ainda mais esta história desta ligação de Vizela ao minigolf. Vamos ter uma experiência, não é? A pista... Portanto, esta é a pista número 1. Nós começamos sempre por esta pista. É uma pista que não tem nenhum obstáculo. A dificuldade está nos caimentos que a própria pista tem, que a pista está ligeiramente inclinada, a segunda parte da pista está ligeiramente inclinada para a direita, a parte inicial tem um caimento totalmente diferente. A maneira que nós usamos para contrariar esses caimentos é jogar à tabela para este lado. Nós podemos pôr a bola aqui, aqui, aqui. É tudo uma questão de observação das condições em que o material se encontra para tentarmos exemplificar a jogada em si. Depois, não é preciso muita força. Muita concentração. E foi muito atrás, portanto a bola tinha que ser um bocadinho mais à frente. Portanto, não fazendo à primeira, nós depois temos que vir aonde a bola para e emendar. Portanto, eu começava a pista com duas tacadas. Se você tacasse e ela caísse direto no buraco, você tinha uma pontuação maior? Era chamado all-in-one, apontávamos só uma tacada, porque o objetivo do jogo é fazer o circuito todo apenas com uma tacada. Portanto, quanto menos tacadas o atleta tiver, melhor. Então vamos tentar. Vamos lá. Concentração, né? Certo, concentração, ver mais, idealizar na sua cabeça aquilo que vai fazer. Mais ou menos para onde eu tenho o meu pé, tento mandar a bola. Jesus Cristinho. Vai ficar perto. E agora? É jogar. A vergonha que esses meus produtores me fazem. Olha só, pertinho. Olha o que eu vou fazer. Presta atenção. Já tem alguém dizendo, ele não vai acertar. Outros, vai acertar. Como é, saímos à pista 1 empatado. Obrigado, foi muito bom. Mas vamos continuar aprendendo com quem realmente sabe, o mestre e os seus colegas. Miguel, agora nós estamos em que parte do circuito? Nós agora aqui estamos na pista 14,
este obstáculo chama-se caracol, em que o jogador pega primeiro na bola, deixa cair a bola na pista para ver a temperatura que a bola está e o salto que ela está, que é para depois poder executar a manobra com a bola, para a bola fazer o efeito que ele pretende, que é enrolar o caracol, passar ao lado do buraco, bater na tabela e depois ter a força necessária para chegar à pista. Grande! Como viu, são duas bolas diferentes, uma bola dura comparada com uma bola mais mole, mas com o recurso certo para ir para o buraco. Aqui cada atleta joga a bola que quer. Não é obrigatório. A única coisa que tem é que depois de a pôr na pista tem que jogar com ela até ao final da pista. Não pode alterar de bola durante a pista. Agora vai para outra pista. Portanto, a pista de mini-golf, o campo de mini-golf são 18 buracos. Começamos na pista 1 e depois vamos fazendo pista 1, pista 2, pista 3 até à pista 18. E eles já estão quase no final, só faltam 4 pistas no final da volta, em que nós vamos apontando quantas tacadas fazemos por pista e depois no final, quem tem menos tacadas é quem ganha a volta. Existem campeonatos nacionais, internacionais? Existe. Para fazer uma analogia com o futebol, existe exatamente o que existe no futebol. Nós temos campeonatos nacionais para diversas categorias. Aqui as categorias são, efetivamente, as idades dos atletas. Nós temos iniciados, temos juvenis, júniores, séniores, veteranos, homens, mulheres. Temos as categorias todas apenas separadas pelo sexo e pela idade. Temos as provas nacionais, Campeonato Nacional, Taça de Portugal, Campeonato por equipas. Temos essa componente que é podemos jogar a nível individual e a nível por equipa, a nível coletivo. O mini golf é indicado para toda a família. Toda a família e todas as idades. Nós costumamos dizer que é um desporto dos 8 aos 80. Há casos em que se começa mais novo e há casos em que se termina bastante mais velho. Mas é um desporto propício a passar boas horas de entretenimento com a família. Nós temos casos de pais a jogarem com as filhas, com as esposas, os avós a jogarem com os netos, e não há muitos desportos que permitam isso mesmo. E depois também a própria natureza do mini-golf, em que repare, quando um atleta está a jogar, é ele que põe a bola no sítio, é ele que escolhe a bola, é ele que escolhe a jogada, e nenhum das pessoas que está a jogar com ele interfere. Portanto, eu costumo dizer que o único adversário que eu tenho sou eu mesmo, e isto para as crianças, não haver aquele espírito competitivo tão exacerbado, é muito bom. E então, ainda para mais, poderem começar a dar os passos num desporto com a proteção dos pais, dos avós, das mães, dos irmãos e dos amigos, não é? É muito importante até para a própria formação da criança. É um desporto que exige concentração, é um desporto que exige raciocínio, porque nós depois, dependendo da onde a bola fica, temos que jogar de maneira diferente. As condições climatéricas alteram a própria maneira de jogar, o que impõe à criança não ser um jogo estático. A criança tem que pensar para jogar a pista 16. O que é que acontece? Esta pista é o raio. Novamente, nós, pela análise da pista, apesar de se conseguir jogar a direito para passar a bola do início para o fim, tem que se jogar com um efeito. Para se jogar a direito tem que se jogar com efeito, o que dificulta a tacada que o atleta vai dar. E depois corremos o risco de não passar a bola. Então o que é que nós aqui usamos? Usamos uma bola com algum salto, de forma a fazermos 3 tabelas, que é uma forma de mais simples de pôr a bola perto do buraco ou dentro do buraco, e não cometemos os erros de não passar a bola, porque como vê a pista tem uma risca vermelha, tudo o que ficar do lado lá da risca vermelha tem que ser jogada de início. Você estava me falando também sobre a quantidade, variedade de bolas.
para que momento ela é exigida? Portanto, como dá para ver, a pista, os campos de mini-golf são constituídos por 18 pistas. E grande parte dessas pistas têm obstáculos, ou são obstáculos físicos, como podemos ver ali aqueles dois aros amarelos, que é que chamamos queijo, como pode ser o vulcão, como pode ser o caracol, uma lomba, e todos esses obstáculos, nós temos que pensar qual é a melhor maneira de os superarmos. E então, dependendo se vamos querer jogadas que incluam tabelas, jogadas diretas, jogadas em que queremos jogar com mais força e depois que a bola venha lentamente para o buraco, tudo isso nos faz escolher bolas com determinadas características. E se nós repararmos aqui nas bolas, nós temos bolas que praticamente não saltam, bolas duras, bolas moles, bolas com casca, bolas sem casca, portanto existe uma diversidade enorme de bolas de mini-golf em que nós vamos adaptando ao obstáculo em si, portanto é sempre a bola que se adapta à pista de acordo com a jogada que nós nos sentimos mais ou menos confortável a executar. Chegamos na última pista, 18. Certo, portanto aqui nós temos, a pista chama-se Travessões. Apesar do sítio onde nós nos encontramos, parece que, que a bola não passa, mas se nos pusermos de início, existe uma pequena margem para a bola passar. Esta pista tem uma dificuldade acrescida porque a pista tem uns caimentos especiais, ou seja, a bola quando chega ao buraco, se for jogada muito devagar, a bola vai-lhe fugir para o lado direito. Isto são, aqui o que se pretende é uma bola mole, uma bola leve, que é para nós jogarmos à vontade e não corrermos o risco de falhar por falta de força. Assim é Portugal, mostrando para você uma atividade de desporto que é praticada muito aqui em Portugal e em toda a Europa. Assim é Portugal.